de volta aqui no programa Arts na TV, estamos hoje com a professora Josi Souza, das Linhas Círculos, que vai fazer um trabalho muito legal. Josi, muito obrigado pela sua presença. Obrigada. Agradecer a Círculo por ter cedido você para estar aqui no programa hoje também. E hoje eu sei que você vai fazer um trabalho muito legal, que tem um cunho social muito grande, que é o Polvo da Vida. Você já ouviu falar? Isso aí. Conta um pouquinho da história desse Polvo da Vida. É esse aqui, ó. Esse polvo foi criado na Alemanha para poder as crianças que ficam internadas na UTI neonatal ficarem melhor. Elas, por causa dessas perninhas do polvo que parece cordão umbilical, elas se desenvolvem mais rápido e ganham peso mais rápido. Olha aí, que bacana, hein? Tá? Aí o Brasil agora adquiriu esse produto. Também, e você vai fazer isso com... Você vai fazer isso crochê, né? No crochê, certo? Aí eu peço a vocês que cada uma faça um para doar para as maternidades daqui do Rio, tá? E vocês já doaram para o Já doamos para o Hospital São João de Meriti 35 polvinhos desse. E a criança depois leva para casa? Depois a criança leva para casa o polvo, tá, meninos? Olha que bacana, gente. Tá, muito legal, muito criativo. Tá? E aí você vai ter a oportunidade agora de aprender a fazer. De aprender a fazer o polvo. Vamos lá? Bora. Para fazer o polvo, materiais que vamos usar. Um novelo de barroco. Por que barroco? Porque é uma linha de algodão, não vai dar alergia nos bebezinhos, certo? Uma linha preta para poder fazer os olhinhos, também de algodão. Essa daqui é a Anne. Uma agulha de crochê número 3, tesoura e agulha para costurar o olhinho, certo? Vocês vão fazer, ó, um anel invisível, roda no dedinho e puxa a linha aqui, ó. Tá vendo? Porque não pode ter buraco no centro do polvinho, certo? Aí vamos começar uma correntinha. São 8 pontos baixos dentro do anel, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Essa é a correntinha básica, né? Isso, esse é o ponto básico do crochê. Ele é todo feito no ponto baixo, tá vendo? Ah. O porquê do anel invisível? Porque a gente vai puxar agora o anel, ó, e não vai ficar buraco nenhum para poder a manta acrílica não sair, ó. Tá vendo? O enchimento do polvo. Aí fechamos o anel com ponto baixíssimo. As meninas que fazem crochê sabem, conhecem o ponto, certo? Segunda carreira, duas correntinhas. Colocaremos 2 pontos em cada ponto desse que a gente colocou aqui embaixo, ó. Ficarão com 16 pontos baixos. 2, 1, 2. 2 em cada espaço. 1, 2. 1, 2. Aumentaremos 3 carreiras somente. Após os 3 aumentos, não aumentaremos mais. Segunda carreirinha. Tá? Que é a cabecinha do polvo. E agora o último aumento. Sobe 2 correntinhas. Nesse teriam 2 pontos. No outro vai ter 1. No próximo, 1 de novo. Aí vão ser 2, 1 com 2, 2 sozinho. A gente fala assim no curso de crochê que é 1 casado e 2 solteiro. Pra quem? Pra facilitar. Um faz com 2 e o outro faz com 1 e o próximo com 1. Aí, completando essa carreira, nós vamos chegar a esse tamanho, tá vendo? 8, 16, 2, 1, 2, 2 e 1 em cima de cada ponto, tá vendo? Agora nós vamos fazer essa daqui, a parte azul. São 8 carreirinhas, 1 ponto em cima de cada ponto. 1 em cima de cada 1, mais 8 carreiras. Aqui tem 5, com 8 vão ficar 13 carreirinhas, tá vendo? Que é esse próximo aqui, ó. Eu já preparei pra vocês pra adiantar, tá vendo, amigos? 8 carreirinhas de 1 ponto baixo em cima de cada ponto. Aí a próxima etapa vai ser a diminuição do trabalho. Aí vamos começar a diminuição. 1 ponto baixo, mais 1 ponto baixo, 3, 1, 2, 3 e 4. Fez 4 pontos baixos, diminuiremos 1 ponto. Pegaremos na primeira alcinha do ponto da frente, na segunda alcinha do ponto de trás, puxaremos a linha e pegou, diminuiu 1 ponto. Novamente, ó, 1 ponto baixo, 2 pontos baixos, 3,
e 4. Mais uma diminuição. Pega a primeira alcinha, é a segunda alcinha de trás, puxa a linha, ficou o ponto baixo, você vai fechar o ponto baixo. Faremos isso por 4 carreirinhas, que é essa partezinha rosa aqui de diminuição, tá vendo? E aí já vai fechando a Já vai fechando a cabecinha do polvo, tá vendo? Eu já fiz mais um aqui pra adiantar pra vocês, ó. Coloridinho também, ó. Aí ficou assim. As 3 de aumento, as 8 sem aumento e as 4zinhas que a gente vai diminuir, ó. Faremos essa diminuição até obter 16 pontos aqui na cabecinha do polvo pra poder começar a fazer as perninhas. Eu coloquei até azulzinho aqui pra poder vocês entenderem que tem que ficar com 16 pontos pra poder começarmos as perninhas. Aí essas medidas de pontos você vai poder acompanhar no site da Rio Arte Manuais. Vai estar lá quais são os pontos e as quantidades para você poder fazer com calma. Isso. E depois você pode ir no canal YouTube, isso, se inscrever lá no canal Rio Arte Manuais. Já tem, e ver já o programa quantas vezes você quiser para você realmente poder aprender a fazer. Aprender, tá? Agora eu vou ensinar vocês a fazer as perninhas do polvo. A perninha tem que ter 20 centímetros. Certinho, não pode passar de 20 centímetros. O porquê disso? Para poder a perninha não enforcar o bebezinho. Com 20 centímetros, não corre o risco de machucar o bebê, entendeu, Roberto? Sim, dele se embaraçar. Dele se enrolar nas perninhas, uhum, tá? Tem que ser 20 centímetros. Aí começando as perninhas, ó. Vamos fazer 50 correntinhas, que é o tamanho exato de 20 centímetros. 50. 1, 2, 3, 4, 5. 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. São 8 perninhas dessas que nós vamos fazer. Sendo que quando fizermos as 50, pularemos 2 correntinhas e faremos pontos baixos na terceira correntinha, na alcinha de cima aqui, ó. 3 em cada corrente, ó. 1, 2, 3. Esse polvo, ele é todo feito de ponto baixo, tá? Até meninas iniciantes que não conseguem fazer crochê, conseguem fazer o polvinho, porque esse ponto é o mais simples que existe no crochê. Novamente, ó, segunda corrente. Um ponto baixo, dois e três pontos baixos. Assim vamos fazendo até chegar aqui em cima. É. Aí eu preparei para vocês um aqui, já com a perninha pronta, ó. Entendendo? Quando chegar nas 5 últimas correntinhas, ó, perninha pronta, vendo? 50, elas encolhem para ficar com o tamanho certinho com o bebê. Eu só vou acabar a perninha para vocês saberem como vai fazer as outras 8. Um ponto baixo nas 5 últimas, um ponto baixo em cada perninha. 1, 2, 3, 4 e 5. Terminamos uma perninha. Aí vamos para a cabecinha, para o início aqui do trabalho, onde tinha os 16 pontos que terminamos. Pularemos um ponto de base e colocaremos o ponto na próximo ponto baixo, ó. Aí tá presa a perninha. Novamente as 50 correntinhas. E aí são 8 perninhas. Isso, do corpo, né? Tá vendo? Quando vocês terminarem as 8 perninhas, vão pegar aqui, vai ficar aberto. Aqui no buraquinho vai ficar aberto, certo? Vai ficar com esse buraco. Vocês vão pegar manta acrílica siliconada, tá? Vocês têm que comprar a manta siliconada, por quê? Porque eles vão passar por esterilização lá no hospital, na maternidade. E se for um acrilon, vai derreter. E a manta acrílica siliconada não derrete. Não, ele derrete. Aguenta a temperatura de 60 graus, não, tá? Detalhe importante. Isso, que eles, todos os polvinhos vão ser esterilizados para poder as crianças, tá, não pegar infecção. Exatamente. Lá no, na maternidade. Aí vocês vão puxando aos pouquinhos e colocando aqui dentro, ó, com já as perninhas prontas para dar o formato da cabeça. É quando encher bastante, ficar cheinho, vocês vão costurar as perninhas, por isso da agulha. Sim, vai encher, vai ficar bem cheinho, vai ficar igual esse. E aí você faz, né? O bolinho, faz o... Isso.
Josi, muito bacana, muito legal o trabalho que você trouxe hoje. Tem todo um objetivo, um propósito, né? Importante. E eu queria falar também, porque a Josi esteve na inauguração da loja de Cabo Frio. Como é que foi lá, Josi? Foi maravilhoso. Meninas, estou mandando um beijinho para as meninas de Cabo Frio, que elas me pediram. Um beijo para todo mundo de Cabo Frio, que participou mês passado na inauguração da loja. A loja está indo muito bem. Fizemos lá o primeiro Cabo Frio Artes Manuais, foi um sucesso. E agora, Josi, vem Madureira. Isso aí. Madureira em agosto, gente. Olha, vocês não podem deixar de participar. Convidem seus amigos. Vocês pediram tanto uma loja em Madureira. É lá do lado da escola de samba ali, Império Serrano. Isso aí, gente. É um local muito bacana. Nós vamos mostrar para vocês, ao longo desses meses, imagens da construção da loja. Para vocês já pegarem o gostinho e a gente fazer um grande evento lá. Josi, eu queria muito agradecer a sua presença. Obrigada, Roberto. Volte mais vezes. Obrigada, tá? Meninas. A Josi faz trabalhos maravilhosos. E eu queria aproveitar e informar que quem quiser fazer aula com a Josi, nas lojas da Caçula, na segunda e na quinta, ela está no centro, né? Na rua Buenos Aires. Na terça-feira, ela está em São Cristóvão, em frente ao pavilhão de São Cristóvão, na loja da Caçula. E na quarta-feira, ela está na loja da Caçula de Caxias. Então você tem um telefone aí, liga para lá, reserva a sua aula. Se você teve alguma dificuldade de fazer o polvinho, vai lá e faz com ela. Você está fazendo o polvo na aula também? Estou ensinando o polvo nas aulas. Aí cada aluna vai fazer um polvo para doação e um para levar para casa. Aí, tá vendo? Quem e não gasta participar? Muito material, né, Júlia? Não. Com um novelo desse nós faremos 4 polvos, olha tá, menina? Tá vendo? Aproveita, gente. Aproveita porque o artesanato tem isso de bom. A gente sempre proporciona a saúde, a terapia e agora também ajuda a recuperar a saúde de recém-nascido. É isso aí, pessoal. Fiquem ligadinhos aí porque o programa Mais Entrevista tem muito mais novidades para vocês. Até já. Tchau, tchau. Até a próxima.